estamos aqui divertindo na neve aqui, primeira vez que a gente vê neve. Estamos ali para um lugar onde a gente vai tentar fazer o quê? A gente vai tentar fazer o quê? Um boneco de neve! Você quer brincar na neve? A gente vai tentar fazer um boneco de neve ali, onde é que a neve tá bonita. Vamos agora tentar fazer um boneco de neve aqui. Ninguém nunca fez boneco de neve, mas a gente vai tentar pela primeira vez. Ontem não deu certo, né, amor? Ontem é. Qual a sensação de fazer um boneco na neve? Muito boa. Me fala. Como tá sentindo sua mão? Maravilhosa. Hã? Fria.